tarde, meus amigos, minhas amigas. Canal Adman Jerônimo Chofé. Estamos aqui sobre Petrolândia, sentido norte. E chovendo, viu? Chovendo, graças a Deus, chovendo mesmo. Tem hora que para, tem hora que chove, mas tá chovendo. Pernambuco, Brasil. Canal Adman Jerônimo Oxofé. Agradeço a todos os inscritos. E quem não é inscrito aí, se inscreva também. Ok? Deus abençoe cada um de vocês. Vocês viram aí as filmagens das empresas, né? Muito bonito, viu? A empresa tá cheia, viu? Todas elas. Essa região aqui, Paulo Afonso, Jatobá, todas elas. Petrolândia logo aí na frente, Jatobá ficou lá para trás. 15 horas e 49 minutos, 15:50, 23 graus na fazenda. Altitude 320 metros do nível do mar. Tá ótimo. Tá muito bom. 23 graus, temperatura até agradável. Muito pé de coqueiro por aqui. A garoba que mais tem aqui na beira da estrada. É conhecida como as vampiras de água, vampira de açude. Se tiver um açude, plantar a garoba em volta, na beira do açude, nos baldes, na beira do açude. Elas vão crescendo cada vez mais rápido e puxando a água todo dentro do açude. Bichinhas para beber água. Tem que deixar o vento entrar porque esquenta aqui dentro. Não é muito bom não. Abasteci, fiz a hora do almoço ali no pit stop, a Asa Branca. Postou a Asa Branca ali em Jatobá. Aí eu vi que ainda tem 3 horas ainda para rodar e arrochei. Estou indo arrochando lá aqui. Seria bom daqui, eu estou vendo na reta do Imirim. Seria bom que tivesse pronto. Aí daqui para chegar no Imirim é 70 km. Um dia que o governo fizer essa estrada, esse é um governo de respeito, que entra e sai, nunca, nunca. Parque eólico Fonte dos Ventos. Conversando com o gerente ali do posto Asa Branca, ele me disse que já tem tanta energia eólica aqui na região. Paulo Afonso, Jatobá, Petrolândia, Garanhuns, vários. E
A energia que está produzindo está fazendo com que as represas daqui trabalhem menos. A estrada para Ibimirim é direta e reta, estrada de chão. É a BR-110, como já te falei antes. Agora não, agora tem que ir 70 km até Floresta, em Floresta voltar 100 km para pegar a estadual, a PE-360, para poder chegar em Bimirim. Aí você calcula 170 km, só isso aqui, ó, daqui até chegar em Bimirim por Floresta, passando por Petrolândia, entendeu? Se fosse direto ali, aquela estrada ali, a BR, 70 quilômetros. Riacho Petrolândia. Se alguém falar para vocês que as represas daqui do Rio São Francisco estão seca ou de baixa, tá aí o vídeo para mostrar para vocês. Ela tá lotada. Tá cheia, cheia. BR-316, quilômetro 367. Olha como é que ela tá. Cheia, cheia, cheia. Vou mostrar só uma casa que tem aqui, que é uma ilha, com uma casa. Os pescadores têm. Olha ali, ó. Será que tá cheio? Olha essa ilha como é que tá. Tá quase cobrindo a ilha todinha. Tá vendo? Atrás é que nós passamos, ela está bem rasa. Você vê a terra, até os barcos ancorados na beira dela. Positiva. E aqui também está cheia. Aí vocês veem, né? Coisa linda e maravilhosa. Deus é maravilhoso. Aquela música de Luiz Gonzaga, Luiz Gonzaga já falava, né? O maçom Luiz Gonzaga, poeta, músico, o rei do Baião. O sertão vai virar mar e o mar vai virar sertão. É negócio danado. Bem-vindo a Petrolândia. Aqui tem muito restaurante. E o prato típico é bode. Bode cozido, bode assado, bode na panela, bode não sei o que, bode ferrando, bode não sei. Tudo que você pensar aí tem todo tipo de carne. Aqui os pratos aqui são diversificados, viu? E gostosos. Iame da terra. Inhame, cará, melão. Olha, vou mostrar aqui, ó. Feijão verde, tá vendo aí, ó? É bonito, viu? Tudo sai da redondeza aqui, por causa das águas do Rio São Francisco. É bonito? Eu gosto de fazer essas viagens assim, por esses lugares. É bom, gostoso. Prepare-se para virar à direita a 300 metros. É, bem que eu queria ir também por lá, viu, querida? Bem que eu queria ir por lá. Meu pai já rodou por lá muitas vezes. Meu primo, finado Vavá, Paulo Marinheiro, o primeiro caminhoneiro de Juazeirinho. Um dos primeiros, né? Um dos primeiros. Aquele ali, até homenagem a ele aí, parabéns. Está aposentado em casa, segue de um olho, chega pouco do outro.
Mas a memória é impecável. A memória é impecável. Ele fazia. Ele conheceu a Rio Bahia ainda. Estrada de chão ainda fazendo ela. Chevrolet, ele contando as histórias, eu ficava só ouvindo. Dirija 62 quilômetros. Muito bom mesmo. Tem história. Qualquer dia desse eu fazer uma entrevista com ele. Aí vocês vão ver a história da Rio Bahia. Ele, por um tempo, parou de dirigir caminhão e foi buscar caminhão novo, carro novo. Ele contando Studebaker, Chevrolet, Ford. A gasolina. O peso máximo que levava era 4 mil quilos. Dava 4 mil quilos. Meu sogro, Ademar Ramos, hoje tem 98 anos. Vivo, lúcido, escuta, fala. Agora você tem que ter paciência, né? Porque quando ele começa a falar, não tá, né, com a idade que a gente tá hoje. Mas ele se lembra muito. Ele teve 2 Studebaker. Ele diz, Ney, quando eu dirigia, era manga comprida, calça de linho, bem passada, gravata. Eu perguntava, mas me diga uma coisa. Hoje a gente tem uns postos, né? A gente já sabe qual posto vai se abastecer, entendeu? Conhece a quilometragem. Naquela época não tinha, era na base da vareta. Não tinha medidor de combustível. Você enfiava a vareta para medir. Mas a gente sempre andava com um tambor de 200 quilos, 200 litros, quilo não, 200 litros de gasolina azul. Era bom. Aí sabe, pegava de Juazeirinho para Campina Grande, ou então de Juazeirinho para Cajazeira. Aí pegava a Rio Bahia, carregava de lá, ia subindo até Feira de Santana. Ele disse que cada serra que tinha, tinha uma parada. Hoje vocês, até um vídeo aí já mostrei. Quando você sobe a Serra de Milagres, na Bahia, quando você está perto de chegar do posto Andorinha, você vai ver, você está indo no sentido sul, sentido sul. Você olhando pelo seu lado esquerdo, você vê uma casa abandonada, um casebre. Ali era uma parada dos caminhoneiros antes de descer a serra. E a serra não era daquele jeito, não. Hoje é reta, né? Asfalto, terceira faixa, tudo bom, acostamento. Naquela época não, naquela época era chão, fazia curva. Você tem ideia, hein? É, o transporte brasileiro tem história. Por isso que todo mundo diz, é o herói esquecido. O herói sem capa e sem respeito. Tenho meu orgulho disso, de fazer parte. Como eu tenho orgulho dos médicos, dos arquitetos. Todo mundo tem o seu rumo aqui nesse planeta. Todo mundo tem já escrito o que vai fazer. Deus sabe o que cada um vai fazer. Ah, nem se o cara chegar a pegar um revólver em cima de um prédio e se atirando. Deus já sabe o que isso vai acontecer. Livre arbítrio. Lembra? Pois não. Aqueles que vão para o outro lado fazem as coisas aí. Pode ter certeza que não sopra lá para perante Deus, não. Está procurando na Bíblia. Não é fácil. Nordeste é um negócio invocado. Tá fazendo calor? Tá. Beleza. Choveu, aquele abafamento sobe. Entendeu? Parou de chover, pode ter certeza que o calor aumenta. Aqui sai muita carrada de coco na época que tem, né? Sai muito também. Xorroxó,
Petrolândia, entendeu? Irrigação, né? Hoje você baixa um pneu, você puxa até a borracharia, o cara vai lá com a máquina, ratatatatatatá, folgou a roda, pegou o estepe, botou de volta, botou os parafusos, as porcas, parafusos não, as porcas. Vem com a máquina, ratatatatá, de novo, já pronto, baixou o macaco, pode ir embora, faz a nota, pagou e ó, pau na moleira. 30 minutos, 35 minutos, estourando, você tá andando de novo. Ele conta que como baixava um pneu e as rodas eram de raio. E esses raios, as rodas tinham um aro. Para tirar esse aro, era um cuidado, porque você podia soltar e arrancar a mão do cara. Não existia muita borracharia antigamente. Ele dizia que chegava no posto, parava na bomba, enchia o tanque logo de cima, um tambor de latão, né? Latão de 200 litros, para depois encher o tanque embaixo. Bora, bode. Bode não, cabra. Não adianta buzinar não, filho. Não adianta não. Que era um sacrifício do caramba. Estava lendo hoje um comentário, aí educadamente ele perguntou: Adma, Jerônimo, por que não faz o vídeo em sequência, de sair de São Paulo até Campina Grande, tá em sequência, em todos os lugares? Aí eu vou dizer de novo, o meu celular é qual eu filmo, não comporta tanto. No máximo 5 ou 6 vídeos. Aí eu tenho que sair editando de noite, colocando no YouTube. E no outro dia, quando entra no YouTube, eu vou e elimino. Não tendo botado, né? Você tem que eliminar. E fica só guardado no YouTube. Entendeu? É assim. Quem não tem cão, caça com gato. E pode deixar de fazer um vídeo aí, né? As histórias para vocês aí. Entendeu? Quem me dera o dia poder ter uma GoPro, um drone. Aí eu vou mostrar coisa bonita mesmo, né? Coisas bonitas, lugares bonitos. De cima, né? De cima. Vou ver se daqui pro final do ano eu compro um notebook pra mim. E aí vou ajustando material dentro desse notebook. Entendeu? Vamos lá. Cada dia no seu dia, cada passo que eu dou é uma glória a Deus. Adianta correr com os pés amarrados. Não adianta. A queda é feia. Portanto, muita calma nessa hora. Vamos pegar uma chuvinha de novo ali, eu tô vendo daqui já, viu? Opa! Não faz isso, cidadão de Deus! Não me dá susto! Apagou o motor do coitado.
canal Adma Jerônimo Chofé. Agradeço a vocês, todos os inscritos. Quem não é inscrito aí também, agradeço o coração. Que Deus abençoe vocês todos. Quando vocês estiverem nesse planeta chamado Terra, lindo e maravilhoso, vamos respeitar ela, né? Positiva. Muito, agradeço de coração, muito obrigado mesmo. E quem não é inscrito aí, peço por gentileza, se inscreva, aperte o botão de inscrever-se, vermelho, lado direito, é de graça. E aproveita, aciona o botão do sininho para ser avisado quando tiver vídeo novo no canal, no YouTube. Compartilha nas redes sociais, comenta, respeitando as diretrizes do canal e a do YouTube. Gostando do conteúdo, ajuda o canal, dá aquele like, tá? Poder dar um like aí, positivo. Floresta, 59 quilômetros, Belém do São Francisco, 105, Petrolina, 357. Acho que era isso, 357. Vai por aqui também, se quiser, né? Floresta, Juazeiro, Petrolina, Cabo Bró, pega pra esquerda, Floresta, pra esquerda também, vai pegar na entrada da cidade, e Serra Talhada, São José do Egito, Afogados, Ingazeira, Sertânia e Bimirim à direita. Cunha na estrada, tapete preto aí, a rocha e vai-se embora. Eu tava no posto fiscal ali de Delmiro Gouveia, aí parou dois senhores. Eu vi umas malas atrás, eu de férias ou são vendedores, né? Não sei. Mas era malas de viajar, né? Deve estar de férias. Os dois pareciam muito. Acho que eram irmãos os dois. Eu acho, né? Parecia demais, fisionomia. Aí o sotaque meio assim, acho que aquilo ali era carioca ou era de Espírito Santo. Ali do sul do Espírito Santo. Seguinte, senhor, nós estamos indo querendo chegar em Serra Talhada, Serra Talhada. Aí de lá, mas não é Serra Talhada que nós estamos indo. Aí ok, né? Fácil. Tranquilo. Só seguir em frente, tá? Mostrando o caminho. Até quando chegar em sala de Floresta, na polícia rodoviária. Pega pra direita, 4 km, pega pra esquerda. Se for reto, vai sair em Bimirim. Errado não tá. Sai em Bimirim, vai sair lá nas placas, né? Cruzeiro do Nordeste. Chega lá, também pega pra esquerda e Serra Talhada, só que aumenta a quilometragem. E ali de Floresta, 4 km da esquerda, vai sair em cima da polícia rodoviária de Serra Talhada, 90 km. Aí, o senhor conhece bem ali Serra Talhada? Eu dou um valor nesse sotaque, né? Do sul, carioca, São Paulo, paraibano, baiano. E do baiano é diferente do paraibano, né? A gente fala vice. Ei, tu não esquece de lavar o carro não, viu? Né? São Paulo. Ô, meu irmão, olha aí, cara. Tem que lavar o carro, viu? Esquece não. Entendeu? É bom. O povo brasileiro é unido. Se tivesse menos briga. Aqui é uma agonia danada, Deus me livre. Tivesse mais amor um com o outro, esse país era muito, muito é feliz. Quando tem, é um país bom, grande, a riqueza dimensional grande, a natureza linda, mas a ganância do povo não é fácil não.
assim mesmo. Jesus, que é Jesus, filho de Deus, não agradou todo mundo. Tem gente que ainda não acredita nele. Quanto mais nós, simples seres humanos, pecadores, positiva, meus amigos. Canal Adma Jerônimo Chofé. Vamos que vamos aí, arrochando nó. A BR-316 sobre Petrolândia. Valeu. Altitude 470 metros. Estamos subindo. Estamos subindo. 480 metros agora. Temperatura permanece 23 graus. Positivo. 16 horas e 15 minutos, estão arrochando nó. Região de Petrolândia para vocês aí. Muito obrigado pela companhia. Desculpa alguma coisa aí, se eu inferi, machuquei, se eu fiz alguma coisa errada. Peço desculpas. E haverá mais vídeos futuramente. Canal Adman Jerônimo Chofé. Valeu? Fiquem todos com Deus. Eu vou com ele aqui. Um beijo no coração de todo mundo, onde você estiver, nesse planeta chamado Terra. América, Ásia, Europa, África, onde você estiver, no Brasil, onde você estiver, América do Sul. Um abraço, um beijo no coração. Deus abençoe vocês todos. Não esqueçam de se inscrever. É. Por favor. Vai passar aqui. Eu acho legal quando o cara pede pro cara passar e o cara vai e agradece com uma buzinada. Educação. Valeu? Fiquem todos com Deus. Fui. Um beijo no coração de todo mundo.